Bom, se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo. Eu sou Jane Bela e esse é o Blog da Bela. Se você não é inscrito nesse canal, aproveita para se inscrever. Clica no sininho também para poder ativar as notificações e você ser avisado de quando tiver vídeo novo. Porque esse ano esse canal vai bombar de novidades. E por falar em novidades, como eu havia prometido, hoje eu vou ensinar para você como vender pelo Facebook utilizando o PagSeguro. Agora nós vamos lá para a tela do meu computador que eu vou te ensinar o passo a passo. Olá pessoal, estou aqui na tela do meu computador e o primeiro passo é você entrar aqui nesse site, ó, pagseguro.ol.com.br. Você vai clicar aqui, ó, criar sua conta, vai preencher o seu cadastro. Como eu já criei uma conta, inclusive eu criei uma conta específica para a gente fazer essa gravação, esse teste, eu vou entrar. Certo? Direto com o e-mail que eu criei fictício, não é? Vou entrar aqui na área do PagSeguro para eu fazer a simulação com vocês. Entrando aqui nessa área do PagSeguro, você vai clicar aqui, ó, em minha conta. Entrou em minha conta, tem todas essas opções aqui, ó. Eu vou me atentar, eu vou explicar aqui para você como que a gente vai gerar esse botão para pagamento. Então você vai clicar aqui, ó, em botões e pague. Botões e links de pagamento. Quando você entra nessa área, tem três opções, três possibilidades, que é comprar agora, doar e assinar. A gente vai trabalhar nessa opção aqui, comprar agora, porque a gente vai gerar um botão para que o cliente, um botão não, a gente vai gerar a possibilidade do cliente pagar dessa forma, utilizando o PagSeguro, tá bom? Então tá, a gente vai colocar aqui uma, isso é opcional, tá bom? O número do item é opcional. Nesse caso, a gente vai fazer um teste com a bandeja de lavabo, uma simulação com a bandeja de lavabo. Eu vou colocar aqui o preço aqui de R$ 65, certo? A gente vai trabalhar com essa opção sem frete. Por quê? Como é que eu faço? O cliente deposita para mim o valor do frete, eu despacho para ele. O produto, ele pode até pagar pelo PagSeguro, mas o frete é separado, ele precisa depositar na minha conta. Por isso que nesse caso daqui vai ser sem frete. OK? Selecionando essa opção aqui, depois você tem que desmarcar aqui, ó, a quantidade de itens no carrinho não poderá ser alterada. Você precisa desmarcar, porque se o cliente quiser mudar a quantidade, ele tem essa opção. Essa área daqui, ó, aparência do botão, é se você for utilizar, for embedar esse botão no seu site. Como a gente não vai fazer isso, eu não vou me atentar, certo? Eu não vou explicar essa parte daqui, porque a gente não vai precisar. Depois que a gente fez isso, colocou o nome do produto, colocou o preço, a gente vai clicar aqui, ó, em gerar botão. É muito simples, gente, muito simples. O PagSeguro gerou dois códigos. Esse daqui, certo? Que é um código HTML, porque se você quiser embedar esse código no seu site, no seu blog, para o cliente pagar com esse botão aqui, você pode. E ele também gerou um link. E é esse link daqui que a gente vai utilizar, que é o copia e cola nas redes sociais. Pronto, eu vou copiar esse códigozinho aqui, certo? Depois eu venho aqui, eu tô aqui na minha fanpage. A gente vai fazer uma simulação, um teste real aqui para vocês verem como é que vai fazer, como é que vocês vão fazer na área de vocês, tá? Eu entrei aqui na minha fanpage, eu vou na minha timeline mesmo, certo? Eu venho aqui, eu vou pegar uma foto da bandeja de lavabo. Certo, eu tenho aqui uma descrição que eu fiz rapidinha para ser mais rápido. Pronto, bandeja de lavabo em cartonagem, certo? Eu coloquei aqui as medidas. Gente, é importante lembrar que isso aqui, ó, é somente um exemplo, tá? Eu estou colocando aqui um exemplo, fazendo uma simulação, certo? Temos outras estampas. Pronto. Lembra desse códigozinho que a gente pegou aqui, tá? Eu colei ele aqui, ó, certo? E vou publicar. E pronto, publiquei na minha timeline. Aí digamos que um cliente, certo? Eu sou um cliente, eu entrei aqui nessa fanpage, gostei desse produto e vou comprar. Então eu venho, clico aqui nesse link e vou ser direcionado exatamente para a área do PagSeguro para fazer o pagamento. Observe que aqui eu posso alterar a quantidade, certo? E vou pagar agora.
Pronto, depois que eu clico lá em pagar, eu sou direcionada para essa área daqui. Eu coloquei aqui o meu e-mail, não é? Que foi o e-mail que eu criei só para fazer esse teste. Já coloquei a minha senha, tá bom? Se eu não tivesse cadastro, tá? Eu ia clicar aqui, certo? Ia preencher os meus dados pessoais. Se eu fosse um comprador que nunca tivesse comprado pelo PagSeguro, como eu já tenho um cadastro, certo? Eu fiz um cadastro só para poder fazer esse teste. Eu vou clicar aqui pagar com segurança. Bom, eu fui direcionada para essa área. Eu coloquei um outro e-mail, tá? Um outro e-mail também que eu fiz de teste. Puxou um endereço aqui fictício, certo? Aí é muito simples. É só colocar os dados do cartão, tá? Preencher todos esses dados aqui e efetuar o pagamento. Tá? O importante é que o cliente, ó, ele tem a possibilidade de dividir em até 18 vezes, mas quando ele divide, entra juros, entra um acréscimo que é do próprio PagSeguro, não é da pessoa que vai receber. Inclusive, a pessoa recebe o dinheiro fechado, quer dizer, o valor da venda abatendo a taxa do PagSeguro, certo? Fechado, não recebe nada mais pelo fato dela ter dividido, né? A pessoa que está vendendo. Uma observação que eu também acho bem legal falar aqui é clicar aqui essa opção de boleto, certo? Clicando em boleto, certo? Existe um acréscimo aqui de R$ 1, mas é simples, é só gerar o boleto. É muito simples essa maneira, é uma maneira muito segura. O importante é só ficar atento, esclarecer para o cliente que se ele dividir entre juros que o PagSeguro vai cobrar dele, certo? Mas facilita bastante porque daí você não fica impedido. O cliente, se ele não tiver o dinheiro disponível, ele pode comprar dessa forma, é super seguro. No prazo de 14 dias você recebe o seu valor, certo? Abatido, lógico, a taxa do PagSeguro, 14 a 30 dias, depende do plano que você escolher, mas o processo é muito simples. Eu espero que vocês tenham gostado. Até mais. E se você gostou desse vídeo, não deixa de se inscrever no canal. Aproveita também, clica aí, eu conto com o teu like, certo? Compartilha esse vídeo com o máximo de pessoas possíveis para que mais pessoas consigam vender através do Facebook utilizando o PagSeguro, tá bom? Um beijo da Bela e até mais.